Bom dia, como neste dia 24. Estamos no último dia hoje. São para aí 10h30. Não consegui dormir mais, para aí às 6h30 acordei com aquela de Natal, está quase aí. E já não consegui dormir mais. Amigos. Tivemos uma manhã muito flagrosa, sem pressas. Como ontem fiz muita coisa, não. Hoje o que tenho para preparar para o Natal é simples e só posso só fazer depois do almoço. Mas o que é que eu vos queria mostrar? Ah, primeiro, já preparei aqui as minhas meias, o saquinho das meias para começar hoje à noite. Vou começar um par de meias, como já é hábito. Eu mostrei no podcast, mas mostro aqui. Este verde não pertence. É o verde, é só para marcar o início de onde é que é suposto começar. No início do vlog, mas falei-vos que estava aqui a ler o Hobbit durante este mês e a trazer-me um bocadinho no início, por isso só comecei para aí uma semana depois, ou seja, comecei para aí no dia 8 e vou agora mais de meio, mas não muito mais, estou a ler muito lentamente. Aquilo é assim uma história, primeiro estou a gostar muito, mas aquilo é assim lento, não é uma coisa com muita ação, nem com muito, quero acabar este capítulo e quando acaba um capítulo quero começar logo o outro, por isso tenho dado, não leio assim muito à noite, por isso que ainda não acabei. E mais, ontem, antes de mostrarmos o gnomo, vou-vos mostrar aqui o rei, que está assim, ele assim de lado, se calhar, não é bolrei, portanto é bolrainha, porque eu não encontrei fontes cristalizadas. Mas o bolo, o buraco, eu já estava com a impressão que ele estava muito pequeno. E depois eles na receita diziam, para ter certeza que o bolo não fez, podem colocar alguma coisa. Minha gata está a mexer nos presentes de Natal. Podem colocar alguma coisa no centro, mas eu não tinha nada que pudesse ir assim ao centro, ao forno, e portanto não pus nada. E consegui acabar o gnomo ontem, agora vou-vos mostrar, isto são spoilers do gnomo para quem ainda não terminou ou não viu as pistas. Aqui está ele. Honestamente, estou um bocado contente com ele, um bocado a favor, estou muito contente. Hoje de manhã eu deixei-o aqui pendurado, assim, ao pé do aquecedor. Cheguei aqui de manhã e ele estava aqui, assim, à nossa espera. E acho que ele está muito querido. Acabei por não trocar o bigode e começou por ser preguiça só, estava só com preguiça de fazer, mas depois à medida que fui cozendo, apercebi-me que afinal não estava assim tão torto, que está perfeitamente aceitável. Pá, não está super direito, mas gosto muito de ver assim esticado, e acho que gosto mais desta, agora que está no gnomo, gosto mais desta versão do que do bigode encaracolado. Depois ela fez assim umas, dizia, não é fez, eu é que ela dizia para fazer assim umas pernas para pendurar o gnomo alguma coisa, e acho que ele está super querido. Estou muito contente. E também estou muito contente de ter trocado o verde por este castanho cinzento. Acho que mais escuro, acho que ficou aqui bem. E pronto. Acho que já não falo assim mais convosco hoje. Vou-vos só mostrar o que é que vamos comer ao longo do dia, se achar que é giro. Especialmente o bacalhau com a broa, acho que... vou querer mostrar isso e as sobremesas também, se correrem bem. E também se calhar mostro-vos o bolo rei por dentro, para ver, porque ainda não o abri. Mas esqueci de dizer que experimentei, portanto eu, a primeira massa que fiz para o bolo rei, enganei-me e pus o dobro do sal, mas precisava-me custar mandar aquilo para o lixo. E deixei de lado, fui fazer outro bolo rei, depois peguei naquilo outra vez, amassei-o como deve ser. E depois de cozer a bolrainha, fiz umas bolas só e cozi no forno. E a massa está muito boa, por isso, mesmo que isto não fique assim grande coisa e que o buraco esteja fechado, pelo menos eu sei que a massa que é muito boa desta receita. Já sei para a próxima. Posso fazer só a massa, sem mais nada. Mas é isso. Agora vamos ter aqui um dia super relaxado, este e os próximos. Não temos stress nenhum por enquanto e vamos ficar aqui por casa só a fazer o que nos apetece. Espero conseguir tricotar bastante e costurar acima de tudo. Estou a sentir que já devia ter pegado na minha manta de retalhos há muito tempo
E espero, antes do fim do ano, começar voltar a costurar novamente. E é isso. Eu vou fazer assim umas férias de Instagram até o início do ano que vem. Só depois do ano que vem eu volto. Acho que me vai fazer bem. E pronto. É isso. Se quiserem falar comigo, falem por e-mail. E muito obrigada por terem passado o dezembro comigo. Fico muito agradecida de verem os meus vídeos e de falarem comigo nos comentários. E é isso. Obrigada. É isso. Já vos desejei boas festas ontem e agora desejo-vos bom ano.